Olá pessoal, bom dia. Vamos aqui fazer uma nova tentativa em busca dos camburins aqui na praia de Ipioca. Vamos lá, vamos dar uns arremessos aqui no primeiro horário. Vamos tentar a sorte. Se inscrevem no canal, por gentileza, vocês que acompanham os vídeos e não são inscritos ainda. Vocês que já são inscritos, assistem a todos os vídeos, compartilha, continua nos ajudando. Vamos ver se a gente consegue bater os 200 inscritos, viu? Valeu, brigadão. Ok, meus amigos, cheguei aqui no ponto da pesca, vou preparar as tralhas e dar uns arremessos aqui. Seja feita a vontade de Deus e não a minha. Vamos lá, assiste o vídeo, viu? Espero que no final dele nós tenhamos um peixinho para mostrar para vocês aí. Valeu! Olá pessoal, começando a dar uns arremessos aqui com essa isca que achamos na última pescaria. Vamos lá, vamos tentar a sorte. Pessoal, fiz umas tentativas aqui, não tive muito êxito. Lá pra frente vou tateando a praia, que vale a terapia. Tem pessoas que pensam que é fácil, não é. Às vezes parece até que não tem peixe no rio ou na praia, mas o que vale a gente estar contemplando a natureza, pegar peixe é consequência. É maravilhoso quando pega, mas fácil não é. Por isso que tem que ter paciência, né? Vai se trabalhando paciência. Isso no hobby e
conseguir levar essa calma, essa paciência, essa terapia para o dia a dia, para a família, para o trabalho, para a vida. Beleza? Mas vamos lá, acompanha aí. Pessoal, eu vou trocar de isca aqui. Certo. A maré daqui a pouco tá enchendo. Não bateu nada nessa isca daqui, que aparentemente demonstra ser muito boa. Essa isca foi encontrada na praia e meu companheiro me deu. Então eu vou fazer uma tentativa com essa outra isca aqui. Pessoal, se o vídeo ficar muito longo, eu vou publicar ele em duas partes, entendeu? Se ficar muito longo. Pelo contrário, vamos fazer a edição e publicar ele completo. Vou colocar essa isca aqui, foi a última aquisição que eu fiz. E vamos testar, certo? Vamos ver se temos êxito. Ela tem 3 garateias. Vamos lá, acompanha aí, segue o vídeo. Eita, pessoal, peguei as tralhas e a mochila. Vou tateando ali pra frente, pra boca do rio. Já é, o rio já é em pescaria. Vamos tatear aqui, ver se a gente consegue pegar algum peixe aqui. Pessoal, vocês nunca vão me ver aqui mentir pra vocês de repente pegar e colocar peixe preso na isca sem ter pego, né? Sem ter pescado o peixe. Como eu disse, o foco em si não é só a pescaria, entendeu? Então, é muito fácil você chegar e só postar vídeo quando teve êxito, quando pegou peixe. Não, se a gente veio relaxar, né? A gente veio pescar e não pegou peixe. Mas eu estarei sempre compartilhando com vocês uma parte da natureza, a beleza das nossas praias, dos nossos rios, entendeu? Transmitir um pouco dessa calma. Compartilhar da terapia com vocês. Compartilhar desse momento. É você que está assistindo o vídeo aí. Aquela dica que a gente conversa sempre. Separa um tempo para você. Nesse final de semana. O que é que você pretende fazer? Sozinho? Em família? Com os verdadeiros amigos? Entendeu? O que é que você gosta de fazer? Pense nisso. Não deixe para amanhã, não. Pense, se programe e faça. Se não for no final de semana agora, quando será a sua folga? Você aí que não vai trabalhar, mas vive muito estressado, só fica em casa constantemente, gosta de fazer alguma atividade física, algum exercício físico, gosta de pedalar, gosta de correr, deixa pra amanhã não. Procura fazer isso hoje ou na primeira possibilidade que surgir. Bom dia, pessoal. Onde é que o pessoal pega aqui, às vezes, uns camurim com isca artificial, hein? Aonde? Ontem eu já vim dali, eu vou voltar pra ali. A maré hoje a partir de umas 9 horas, hein? Falta 3 minutos para as 9. Vocês acham que dá pra eu ficar arriscando aí? E aí, eu vou ajudar vocês aí. Dá pra ir? Aí, e aí, o senhor que entende aqui, dá pra eu ficar até que hora arriscando aí? Até umas 10 horas? Ficar aí até uma hora da tarde? Olha, tem um canalzinho no YouTube, posso usar a imagem de vocês? Vocês permitem colocar lá vocês aí? Pode. Autoriza? Pessoal, eu tô aqui conversando, vou ajudar o irmão aqui, ó. Na lida. Eita pedra!
Tamo aqui. Tá joia, meu anjo? Pra trás? Então vamos lá. Já dá pra ir? Já dá pra ir, né? Vão com Deus, boa pescaria pra vocês, viu? Eita pedra! E tem umas ostras aqui, né? Tô. Tem uma amiga, esposa de um amigo meu, se levou uma queda pegando siri ali na Praia do Saco. Machucou a perna todinha. Então até uma hora. Vão com Deus. Vamos lá, pessoal. Então, é arriscar. Arriscar, a maré tá secando. Como é paciência. Seguir a dica aqui de quem entende, né? O pessoal aqui que vai jogar a rede lá em alto mar. Vamos aqui. É chão, é paciência. Vamos lá, tá secando. Então eles disseram pra ela pegar ela enchendo, porque quando a maré enche, eles vão vir comer aqui na beirada. Paciência, vamos arriscar, né? Ai, Jesus. Pessoal, a maré tá secando agora. Eu conversei ali com o rapaz, né, o jangadeiro. E ele me deu orientação aqui do ponto certo onde batem os camurins, umas pedras. Isso, quando a maré estiver enchendo aqui, eles vão começar a comer na beirada. Então eu vou preparar a minha outra carretilha. Vou colocar outro líder, que na última pescaria, depois de vários arremessos, não sei como, esse nó desatou e eu terminei perdendo uma isca. Então trouxe duas carretilhas hoje. Vou deixar a outra pronta também com o líder, testar o nó, é muito importante. E vamos voltar a arremessar aqui. Eu não sei se eu vou ficar até o horário que o jangadeiro me indicou, e foi até as 13 horas. Mas vamos aqui, continuar firme e forte, beleza? Assiste o vídeo até o final, continua nos ajudando aí. Vamos tentar bater os 200 inscritos, e assim por diante, aos poucos. Sei que posso contar com todos vocês, valeu? Vamos lá, pessoal, não sei se vai dar pra vocês verem. Como eu disse, troquei de isca. Vou tentar uns arremessos agora. A maré tá começando a encher. Vamos lá. Pessoal, vou colocar a última isca. Até o momento não bateu nenhum peixe. O celular só está com 8% da bateria. Então aproveitar aqui para me despedir de todos vocês por hoje.
Vou guardar se pegar algum peixe ainda tiver bateria, que eu posto aqui pra vocês. Mas muito obrigado por assistir todo esse vídeo. Obrigado a todos vocês que vêm acompanhando o nosso canal. Continua assistindo. Dá aquele like, compartilha. E vocês que não são inscritos ainda, nos dá esse voto de confiança. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. Que Deus os abençoe. Valeu!